Loja Nova Era Games, o lugar certo para você comprar o seu PES 2020 e FIFA 20 pelo menor preço. Use o meu cupom MANUELBA para conseguir um desconto ainda maior. Primeiro link na descrição. E fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu trago vocês, sim, pessoal, já o horário, o dia, tudo certinho, que sairá a DLC 6.0. Tecnicamente ela não vai sair no dia 9 de abril, como todos nós pensávamos, sairá um pouquinho antes. Sim, ela sairá amanhã, quarta-feira, dia 8 de abril, para todos vocês. Então eu vou passar o horário certinho para vocês já ficarem ligados, já ficarem de olhos, para assim que ela for liberada, vocês já irem lá e fazer o download. Mas antes, não esqueça de deixar o seu like aqui abaixo. Vocês sempre estão me perguntando demais que dia que vai sair a DLC, qual o horário que vai sair, para vocês já estarem prontos assim que ela for liberada para vocês fazerem um download. Então eu achei legal trazer esse vídeo hoje, que não sairia vídeo, né? Eu trouxe sim esse vídeo para informar vocês, né, sobre o que sabemos sobre essa DLC. E também se inscreve aqui no canal caso você seja novo, para não perder mais nenhum vídeo. Eu irei cobrir vocês de todas as informações da DLC 7.0 e do PES 2021 também. Então, bora lá. Agora o aviso vai pra você que não tem barba, tem a cara lisinha e quer ter uma barba dos sonhos. Então não perde tempo e se inscreve lá no canal Barba Sem Genética. Lá ele passa os melhores métodos, os melhores tratamentos pra vocês conseguirem ter os resultados dos sonhos. Serve tanto pra você que quer ter uma barba, como pra você também que quer reverter a sua calvície. Então não perde tempo, primeiro link na descrição, passa lá e se inscreve pra ele sempre ver a força que nós aqui do canal estamos dando para os nossos parceiros. Então vamos sem perder tempo, bora pro vídeo. Bom, vamos lá, sem enrolação, vamos falar aqui o que vocês querem saber, porque como vocês bem sabem, né, pessoal, vocês sempre estão me perguntando que horário costuma sair essa atualização, né, pessoal? E eu consegui ter acesso a que base, que mais ou menos que vai sair, em diferença de 2 horas, que deve sim estar sendo liberada essa atualização. Como vocês sabem, a Konami, sim, como eu falei no vídeo de ontem, que teve muita controvérsia, muitas pessoas ficaram bravas, né, pessoal? Mas eu não sei, né? Eu considero aquilo uma péssima notícia, né? Porque nós não recebermos, nós não sabermos o que virá na atualização, isso não é bom, cara. Eu não considero uma boa notícia isso, mas para muitas pessoas isso é legal. Mas aí muitas pessoas ficaram bravas e tudo mais. Então eu quero conversar com vocês um pouquinho depois sobre isso, né, pessoal? Então fica de olho até o final do vídeo. Mas sim, nós não sabemos o que virá de fato. Eles não vão liberar mais o que virá antes da atualização ser liberada. É, muitas pessoas gostam sim de receber de surpresa o que virá dentro dela. Mas sim, pessoal, tecnicamente ela não vai sair no dia 9 de abril. Ela sempre costuma sair depois ou um pouco antes das meia-noite, né, pessoal? Tecnicamente é quinta-feira, né, pessoal? Porém, eu trago a informação pra vocês do Renan Galvani. Inclusive, eu quero dar uma força, ele é uma fonte bem confiável. Inclusive, ele está começando um canal aqui no YouTube. E eu quero que vocês vão lá se inscrevam no canal dele, porque realmente é um canal muito bacana. Ele traz sempre também muitas informações de Pro Evolution Soccer. E ele disse o seguinte, né, pessoal? A DLC já estará disponível amanhã. Hoje é terça-feira, né, pessoal? Então amanhã, quarta-feira, ela já estará disponível após a entrada da manutenção. Normalmente era às 11 horas da noite que era liberada, mas como eles adiantaram em 2 horas as manutenções do jogo, pode ser, ele diz que pode ser que saia às 9 horas da noite. Então, como ele não dá certeza de que hora que vai sair, eu diria pra vocês que pode sair entre 9 até 11 horas, né, pessoal? Eu acredito que um pouco antes, porque agora sim eles estão liberando essas atualizações normalmente antes, né, pessoal? Então, por volta de 9 ou 9 e meia, essa atualização já pode estar sendo disponibilizada. Então, é bem mais, vamos dizer que mais fácil pra todo mundo baixar do que se saísse meia-noite, por exemplo. Tem gente que precisa dormir cedo, agora com a quarentena um pouco menos, mas tem gente que trabalha ainda assim no dia seguinte e não consegue colocar a DLC pra conseguir instalar no decorrer da noite. Então, saber disso, que a DLC será liberada um pouco antes, é bem mais interessante, porque vocês podem sim colocar pra instalar, ou até jogar pela madrugada, ou esperar o dia seguinte pra já ter ela instalada. Então, amanhã, dia 8 de abril, a partir das 9 horas, essa DLC já estará no ar, possivelmente, para vocês conseguirem fazer um download. Estará no ar tanto na plataforma de PC, PlayStation 4 e Xbox One. Então fica ligado, meu amigo, que a partir da manhã, 9 horas da noite, ela já estará disponibilizada. Então, tecnicamente, não será dia 9 de abril, será dia 8, né? Porque não, depois da meia-noite, nós sabemos, né, que é só a partir da meia-noite, que é o dia seguinte, né, pessoal? Então, quarta-feira, 9 horas da noite, essa DLC já estará disponibilizada para todas as plataformas. Lembrando que não pode ser que não saia 9 horas da noite em ponto. Realmente, pelo fuso horário, algumas localizações têm um fuso horário diferente de outras. Então, de 9 horas em diante, vocês começam, sim, a averiguar se essa DLC já está disponível para vocês fazerem um download. Eu queria conversar também com vocês, pessoal, sobre algumas mudanças que eu pretendo fazer aqui no canal. Eu tô pensando seriamente, porque tem muitos
pessoas que falam que os vídeos são longos e tudo mais. Então eu estou sim pensando em mudar um pouco o estilo dos vídeos, trazer vídeos um pouco mais, vamos dizer que um pouco mais dinâmicos, como esse, por exemplo, já fui direto ao ponto e com uma ou duas novidades por vídeo. Porque eu costumo falar muitas novidades, o vídeo acaba ficando um pouco longo e a galera não gosta, né? Não sei porquê, né, mano? Eu falo muitas novidades no vídeo, então eu vou tentar separar em alguns vídeos, vamos supor, vou falar duas novidades por vídeo, que eu acho que assim a galera acha um pouco mais dinâmico, né, o vídeo. Porque normalmente eu falo muitas e muitas, então acaba que nem todas essas novidades é do interesse de todo mundo. Eu quero que vocês deixem aqui nos comentários se vocês, como vocês preferem. Eu sei que eu enrolava um pouco mais pra fazer um vídeo um pouco mais longo, mas não era proposital. Eu gosto sim de fazer um vídeo completo, dando a minha opinião, mas realmente eu sei que a maioria das pessoas acaba não por gostar, né, de vídeo dessa forma. Eles gostam de saber da informação e tudo mais, mas eu pretendo sim continuar dando a minha opinião, só que fazer um vídeo um pouco mais curto. O que que vocês acham? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. O vídeo de hoje foi curtinho, né? Como vocês sabem, eu trouxe pra vocês. A Konami não vai liberar mais antes o que vai sair, que nem eles costumavam fazer. Isso eu acho péssimo, né, pessoal? Eu gostava muito de saber as fases que viriam, os estádios e tudo mais. Mas realmente eles optaram por fazer de forma surpresa daqui pra frente. Então eu decidi, como hoje não sairia vídeo, não temos mais muita coisa pra falar, eu decidi sim trazer esse vídeo, vamos dizer que extra, pra informar vocês de que horas ela deve estar sendo disponibilizada. Que isso já é uma coisa bem interessante pra vocês já ficarem ligados, ficarem de olho, que assim que dar esse horário, amanhã, vocês já irem lá e fazer o download da sua atualização. E assim, só assim nós saberemos o que de fato virá, né, pessoal? Lembrando que quinta-feira eles irão soltar um trailer completo e também na quinta-feira eu irei sim trazer um vídeo pra vocês falando todos os conteúdos que vieram com essa atualização. Então, como eles não estão liberando, é mais fácil vocês ficarem de olho aqui no canal do que ter que ficar capinando informações no jogo, ter que ficar olhando tudo pra ver o que teve de novo, né, cara? Isso eu não gosto. Ficar lá vendo no PSG pra ver se tem alguma face nova, ficar vendo se tem alguma outra face nova. Então fica de olho aqui no canal, porque eu irei sim trazer todas as faces novas que vieram, né, pessoal, todos os estádios, que dia 9 de abril, quinta-feira, eu tentei fazer esse vídeo, postar esse vídeo pela tarde, e vocês passam aqui e dão aquela olhada no vídeo. E deixa aqui nos comentários a sua opinião, se você prefere que eu continue fazendo um vídeo um pouco mais completo, um pouco mais longo, ou se eu faço um vídeo mais dinâmico, um vídeo um pouco mais curto, com um pouco menos de informação, um pouco menos de opinião. Deixa aqui, eu quero saber também, beleza? Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Até a próxima, se inscreve aqui no canal, é claro, não esqueça de sair, deixar o seu like, deixa o seu gostei aqui abaixo, se inscreve no canal pra não perder mais nenhuma informação, se inscreve lá no canal também do parceiro Barba Sem Genética, até a próxima e falou!